E o sorteio exclusivo do vídeo de hoje são 3 Alpiateres. Pra participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta alguma coisa e deixa o seu trade link do lado. Daqui uma semana eu vou sortear o vencedor. Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, o link na descrição. Salve! Salve, baseado, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Viemos aqui fazer a parte 2 do último vídeo aqui do canal, onde conseguimos no último vídeo ganhar uma AK-47 de R$4.200. Devolvemos ela. Vai assistir pra ver o que aconteceu. E hoje, basicamente, estamos aqui para abrirmos R$1.500, mais exatamente R$1.584, em caixas dentro do CSGO, dentro da Valve. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E, manos, hoje estamos com $0 no CSGO.net. Como assim? Ah, no inventário temos uma Stiletto Fade e uma AK Vulcan, que somando dá mais de $800. Mano, eu tô afim de fazer loucura com essas duas skins, porque sei lá, mano, eu não sei porquê, bateu um sentimento que o contrato hoje vai dar certo, mas eu tô com medo. Dá pra fazer também aprimoramento, né, mano? Pegar essa AK Vulcan de $630 e tentar transformar ela, tipo, em uma luva, ou uma AK Fire Serpent, ou uma Alp Prince, Alp Medusa. Uma Alp Medusa é interessante. Porém, não sei. E se você quiser entrar no CSGO.net e tentar ganhar aquela skinzinha bem nice, o link do site tá na descrição, clica no botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO pra ganhar 35% de bônus. Além dos 35% de bônus, você ainda participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de setembro é de uma AK-47 Fire Serpent no valor de R$5.000. Ela tá no estado minimal wear. E pra participar é só utilizar o cupom SAULO no CSGO.net. Quanto mais vezes utilizar o cupom SAULO, maior é a sua chance de ganhar. E depois que você depositar no CSGO.net, você bate com a print e manda essa print no formulário que tá na descrição. Quanto mais vezes você utilizar o cupom, maior a sua chance de ganhar. Então você manda várias prints no formulário que tá na descrição. Então vamos lá, rapaziada. Vamos ver o que a gente vai fazer aqui primeiro, ó. O que a galera do chat acha? O que vocês acham, rapaziada? Vamos vender essa estileta e essa Vulcan e abrir caixa? Vamos fazer um upgrade nessas duas skins? Ou vamos fazer contrato com essas duas skins? Vamos ver o que o chat me diz. Tá aqui, ó. Já temos aí quase 300 pessoas na live. Vamos ver aqui o que o chat diz, ó. Vende, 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 aprimora, aprimora. Contrato, quase ninguém falando isso. A maioria falou upgrade. Então vou fazer o seguinte, eu vou tentar o aprimoramento com a estileto. Se der bom, eu já paro com a estileto. Se der ruim, a gente tenta a Vulcan. Ai, meu Deus do céu. Ah, eu tô com R$1.500 aqui também. Quais caixas que a gente vai abrir, mano? Eu quero abrir um pouco da Fracture Case. Vou abrir umas 20 da Fracture Case. Vai dar R$130 só de Fracture Case. Senhor da glória. E, mano, tô pensando em abrir a Danger Zone, mano. A caixa Danger Zone, ela é boa. Eu gosto da caixa Danger Zone. Aqui, ó, ela custa 20 centavos. Melhor ainda, vou abrir umas 20 da Danger Zone também. Vou tentar também a caixa Fênix. Vou abrir umas 20 da Fênix. Então já temos 60 caixas. Vou abrir essas 60, depois a gente abre o resto, mano. Vamos começar abrindo aqui, então, as 20 da Fracture, mano. A gente vai abrir as 20 da Fracture, volta pro CSGO.net, faz as loucuras que a gente tem que fazer lá no CSGO.net e volta pra abrir mais caixas. Se vier faca, mano, o que eu faço? Eu pulo na piscina, mano. Se vier faca, eu pulo na piscina. Não vai ser uma piscina cheia, vai ser uma piscina que tem o quê? Um dedo de água. Porque a gente ficou com medo de encher essa piscina na laje. Com medo de desabar. Aí amanhã a gente vai descer a piscina que tá na laje pra garagem. Eu vou ficar sem garagem. É, não vai ter garagem mais na minha casa. Porém, não vai desabar a casa, né? Eu acho que é melhor ficar com a casa inteira do que... do que ficar lá em cima da piscina. Aí, mano, cruzem os dedos. Vem faquinha. Mano, foi no modo rápido, nem vi. Ai, meu Deus do céu. Acho melhor também. Mano, imagina só, eu encho a piscina e a casa desaba, mano. O que eu faço? Mano, você é louco. Caixa 5, chave 2 a próxima. Caixa 5, chave 2. Caixa 5, chave 2.
Caixa 5. Pera aí, vamos clicar aqui primeiro. Chave 2. Caixa 5. Vamos ver. 7 toneladas na laje. É tipo isso, mano. É uma piscina de 8.600 litros. 8 toneladas na laje. Qual a chance de não desabar? Tipo, a chance é total pra desabar. Mano, digita 1 quem acha que iria desabar. Digita 2 quem acha que não ia desabar, que ia ficar de boas. Caixa 2, chave 5. Momô mandou meu emote de coração. Todo mundo acha que ia desabar, mano. Por que, mano? O que será nessa aulinha? Ó, 1 e a caixa 2, 4, 6, 7. Caixa 7. Caixa 10 com a chave 10. A gente tem que ser a outra. Ó, amor, você viu a que é a outra? Tem. Aí. Ai, meu Deus do céu. Depende da fundação da casa, engenheiro. Ah, mano, a faca virou meme, né, galera? Quem acha que a faca virou meme, digita 30. Mano, a minha conta é zicada. Tipo, eu já cheguei a essa conclusão. Não tem como, mano. Eu já devo ter aberto. Mano, sério, não vem faca pra mim. Ah, eu já gastei uns 20 mil reais. Por aí, uns 20 mil reais e não vem faca. Uns 20 mil reais direto e não vem nenhuma faca. Sério. Quer minha conta pra abrir? Eu aceito, mano. Porque minha conta tá zicada. Vamos lá, manos. Agora vamos brincar aqui no CSGO.net. Vamos pegar essa estileto e vamos tentar jogar esse estileto pra uma... Carambit, Case Hardened. Imagina se vem Blue Jam. Vamos tentar. 55%. Cruzem os dedos. Deu ruim. Mano, sério. Não é possível! Já sei. É isso mesmo, mano. Tem que ser por impulso. A vida é uma só. Vamos que vamos. Por que ficou sem som? Nossa senhora. Nossa, 3 na vaga. Aí não, hein? Eu tô muito azarado, mano. Não é possível. Se foder. Vou passar meu cargo do rei do profit pra outra pessoa, porque não tá dando, não. Nossa. Mano, contrato. Foi. Mano, é o fim. É o fim do rei do profit, mano. Azar no jogo, sorte no amor. Ah, é verdade. Tem esse ponto também, né, amor? Tem esse ponto. Mano. Acabou. É o fim. Ó. Rosinha. Se não vier faca nesse vídeo, é o fim do rei do profit. Eu nunca mais falo que eu sou o rei do profit. Porque só quando vier faca de novo. Aí quando vier faca de novo, eu posso voltar a falar que eu sou o rei do profit. Quando vier faca de novo, eu posso falar. Mano, olha isso, mano. É muito azar. Sério, eu vou criar outra... Criar não, né? Eu já tenho outra conta. Eu só vou abrir caixa na outra conta, mano. Quem acha que eu devo abrir caixa só na outra conta, digita 9. Olha isso aqui, mano. É sério. Eu vou abrir rapidão, ó. Vou abrir rapidão só pra vocês verem os itens ruins vindo. Sem parar. No CSGO.net eu ainda dou sorte de vez em quando. Agora aqui, olha isso. Olha isso, uma Negev, 3 Mag 7, outra Negev, 2 Mag 7, 2 Zump, só skin horrorosa. Ah, não. Não tem como, mano. Não vai dar! Não, mano.
sentindo que é o fim do Rei do Profit mesmo. Mano. Temos ainda 20 Danger Zones. 20 Danger Zones. Acho que eu vou até reiniciar meu jogo aqui, mano. Será que se eu mudar o nome, mano? Olha a estratégia. Agora vem faca. Vamos lá. Agora é a hora. Como Charity UK, não tem erro, mano. Não tem erro. Não tem erro. Ó, já começou com uma skin roxa. Já começou como? Tá. Não. Não também. Não também. Quantos mil reais vocês acham que eu já gastei na Valve? Vocês querem saber? Vou mostrar pra vocês agora. Vocês acham assim, ai Saulão, 290 mil reais. 300 mil reais praticamente. Misericórdia! 300 mil, eu comprava outra Porsche, mano. 300 mil reais pra Valve desmerecer a minha pessoa, mano. Desmerecer a minha pessoa. Eu sou uma das pessoas que mais gastaram dinheiro com caixa no mundo. Eu acredito. Acredito que eu seja uma das pessoas. E a Valve me desmerece, mano. Vontade de chorar. Olha isso aqui. O Gaben. O Gaben? Não. Calma, Saulo. Tá emocionado. Não é emocionado. É triste. Olha, olha isso aqui. Olha isso. Ah, não. Vou até chamar o Magal pra jogar Among Us. Magal, Amar. Vamos ver. Mano, hoje não, ninguém fala pra Amar. Espero que ela não esteja assistindo. Mas hoje, se eu for assassino, eu vou matar ela de primeira. Já era. Ninguém conta pra ela. A gente tá jogando no celular, mano. Super divertido o jogo. Ih, ela tá na live, mano. É mentira, 1º de abril. Aham, sei. Lascou pro meu lado. Amor, vou mandar pra ela assim, amor. Vamos fazer duplinha. No Among. Aí que ela não prestou atenção direito na live. Às vezes ela tá só aberta, né, mano? Às vezes tá só aberta, já vou mandar assim, pá. Eu acho que tá só aberta mesmo, mas já é. Mano, sério, olha isso aqui. É daqui pra pior, meu. Qual caixa, galera? Tô até triste já, só tem mais 600 reais. Já gastei 1000. Qual caixa que vem a faca? Prisma. Prisma é a caixa? Então vamos na Prisma. Vamos 20 na 1 e 20 na 2. Vamos lá, vamos 20 Prisma 2, depois 20 Prisma 1. Olha meu sorrisinho. Saulo, moro no seu condomínio. Posso ir na sua casa? Não. Quando eu estiver saindo de casa, você me chama pra tirar uma foto. O que você quer fazer na minha casa, mano? O que você quer fazer na minha casa, mano? Querendo comer meus doces, é isso? É isso? Brincando, mas vindo na minha casa não pode mesmo não, né, cara? Mas, tipo, quando eu estiver saindo de carro assim, ei, Saulão, tira uma foto. Eu paro o carro e tiro uma foto. Ele é o Vitão. Ah. Então não pode vir mesmo não, Vitão, tá louco? É, realmente. Ele é um impostor. É, tô me dando medo. E eu só queria uma faquinha, mano. Olha isso.
Mano, é o fim, é o fim, é o fim. Não tem como. Olha isso aqui. E do Profit nunca mais, mano. Não vem faca, não vem nada. Será que é esperança, mano? Porque minha esperança tá lá no chão aí, é por isso que pá. Será? Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, mano. Tá dando raiva. Neguev, vai vir agora, mano, um revólver. Fica vendo, revólver agora. Ó, aposto. Qualquer coisa, é revólver. MP5. Última Prisma 2. Saudade do dia que o Saul tirou o estileto Safir. Pô, olha isso aqui, a Valve ainda me deixa com... Ah, mano, só no cheirinho, só no cheirinho da casa, vocês viram? Mano, o Chev é o maior cagado desse universo, mano. Ele abriu 4 mil, ganhou uma faca de 7, pelo que ele me falou. Ai. E eu aqui, ó. Bonita? Bonito, não posso negar. Bonito também. Muito bonito, inclusive, pouco usada. Bem top. Mano, eu vou abrir tudo no modo rápido, mano. Tenho quase certeza que foi hip total nesse vídeo, mano. Vendi uma Ursus Doppler, mano. Uma Ursus Doppler no lixo. Ó, mais uma Teres, mano. Essas Teres pelo menos são legais, mano. Até eles são bem legais. Ai, meu Deus. Não dá nem pra dar sorriso, mano. Não dá pra fazer nada. Viu o tempo? Um lixo. Alguém tem que fazer uma reza braba em mim, mano. Mano, mandaram eu abrir a gama e eu não abri. Será que a gama era a cal desde o começo? Mano, não tem como. Hip, tô puto. Acabou o rei do Profit, mano. Olha isso aqui. Vocês são de sacanagem! Eu só volto a ser chamado de rei do Profit quando eu ganhar uma faca na Valve de novo. E eu não vou abrir mais a caixa nessa minha conta aqui, não. Que nem com a reza braba do Chevy 2K eu consegui. Ó, vou voltar meu nome aqui pro normal. E, manos, nesse vídeo eu vou sortear exclusivamente aí pra vocês essas três Alpiateres. Essas três Alpiateres que eu consegui, eu vou sortear pra três comentários diferentes desse vídeo. A testada em campo vale R$16, a outra testada em campo vale mais R$16 e a pouco usada vale R$27. Pra participar do sorteio dessas três Alpiateres, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta alguma coisa e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos, mano. Eu tô bravo. Tô bravo que eu só perco dinheiro. Perdi em tudo quanto é lugar hoje. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta o like, se inscreve no canal. Eu vou, né? Beijão do estado. Tchau. Meu Deus, tchau.